Olá, eu sou Maia Aigenman. Eu sou Fernanda Lee. E este é o podcast AI Mama. Mãe, eu não quero fazer lição. Mãe, ela me bateu. Sai dessa tela, menino. Vai lá pra fora brincar. Se você também enfrenta desafios na hora de educar seus filhos, então esse podcast é pra você. AI Mama Como educar filhos saudáveis numa era digital. Este é o quarto episódio e hoje vamos falar sobre um tema que foi sugerido por uma ouvinte de Natal no Rio Grande do Norte. O assunto de hoje é quando a gente fica tão animada com a disciplina positiva e resolve levar para casa, mas daí o marido ou a esposa ainda não escutaram sobre a disciplina positiva. E agora? Encerraremos esse episódio com uma ferramenta da disciplina positiva para você se conectar ainda mais com si próprio e com os outros. Hoje é um episódio muito especial, né, Fernanda? Estamos aqui com dois convidados, eles vão se apresentar. Do meu lado direito está o Kevin, eu sou o marido da Fernanda. Esse do... sotaque é super charmoso. Baiano. <risos> <risos> e do meu lado está o meu marido, Haroldo. Lá de Goiânia. <laughs> Terra Boa. Quando eu descobri a disciplina positiva, eu fiquei tão animada. Eu falei, gente, é isso que faltava, é isso que precisa para a nossa família ser completa. E quando eu cheguei em casa, meu marido não tinha a menor ideia do que era essa tal de disciplina positiva. E para conversar com ele e tentar convencê-lo de que esse era o melhor caminho, eu passei por alguns obstáculos. E você, Maia? A minha experiência foi, foi parecida. Primeiro começou com eu encontrando esse mundo da disciplina positiva na internet, e aos poucos eu fui compartilhando em casa é, os aprendizados que eu vinha tendo. Talvez o maior desafio tenha sido porque eu não recebi nenhum treinamento sobre a disciplina positiva no começo. Então eu lia muito, estudava muito, mas era inexperiente também na hora da prática. Talvez esse tenha sido um dos nossos desafios quando eu comecei. E para eu entender o que era isso, foi bem complicado no início. Para mim, parecia que estava deixando a criança muito livre. Como não fui criado dessa maneira, lá em casa foi tudo a rédea curta, como se diz lá em Goiás. Então, era muito estranho para mim. Parecia que estava tudo muito livre deixa solto e deixa fazer o que tem que fazer, o que bem entender. Eu tive a mesma reação inicial. Eu também achava que a gente estava deixando de disciplinar as crianças. Eu não entendi inicialmente o que é disciplina positiva. Para mim, parecia sem disciplina. Demorou um tempo através de treinamento formal com Fernanda, em grupo, e também treinamento dia a dia durante esses últimos anos com ela, para começar a entender como funciona e qual é a diferença de disciplina positiva. E eu entendo até isso que o Orlando acabou de explicar sobre achar que era muito permissiva, porque eu acho que no começo eu fui muito permissiva, que é muito normal e comum acontecer com muitos pais que entram no mundo da disciplina positiva, que talvez a princípio eram muito autoritários e de repente vão para o outro oposto, que é de soltar demais e não de segurar os limites que são saudáveis e necessários para os nossos filhos. Talvez isso também tenha confundido um pouco a sua compreensão do que que é Sim, no, disciplina no início. Positiva. Sim. E aí, com o tempo, com as informações que a Maia ia passando e tudo, fui entendendo um pouco mais, venho ainda aprendendo muito com ela sobre a disciplina positiva. O que, que, para vocês, foi assim a coisa principal que mudou? O que, que mudou no comportamento de vocês em relação às crianças? Para mim, o que mudou, eu não faço mais punição física. É uma grande mudança. Eu estou muito mais também envolvido em conversas com eles sobre ações e consequências, e menos dando a lei do pai. Eu estou muito mais disposto e aberto de diálogos. Hoje eles têm 14 e 12 anos de idade, é mais fácil ter esse tipo de diálogo do que anos atrás, quando eles eram mais crianças. Concordo. E hoje aconteceu algo também que me fez lembrar na minha infância. Quando a gente foi buscar hoje o Luca na escola, a professora veio e disse que... Que ele tinha se comportado Isso, muito que mal, ele se comportado que ele mal, tinha sido um mau menino. E aquilo na hora me veio a minha criança interior. Aquela coisa lá de quando eu aprontava na escola. Só que aí eu vi aquilo e fiquei meio triste, assim, mas eu falei assim, não, calma aí. Como é que é que tá aprendendo? Como é que, como é que a Maia tá passando? Na minha época era na hora, chegava em casa e chinelada na bunda. Na hora <laughs> ali eu vi que ele ficou sem graça, ele quis ficar sentadinho ali esperando um pouco, eu sentei do lado dele, abracei, tentei puxar uma conversa com ele para saber o que estava acontecendo e foi bem tranquilo. Aí logo depois chegou a coordenadora da escola Conversou com ele também, toda amorosa e tudo. E a gente explicou que isso acontece, é errar é normal, a gente erra para aprender. Foi tranquilo resolver isso. Não, não tem que fazer dessa maneira de ter que bater na criança, ou então chamar a atenção até ela ficar deslocada. E eu vejo que tanto ele como a menina vai ser um, um aprendizado bem diferente. Hoje a gente vê que a gente já está colhendo algumas frutinhas aí nesse pé. Quando vocês usam o diálogo. E no seu caso, você abraçou, você foi conversar com a coordenadora. O que, que vocês acham que as crianças estão desenvolvendo? Que tipo de habilidades e características de vida elas estão desenvolvendo naquele momento por causa da reação de vocês? Sim, eu acho que a afetividade. Eles vão lembrar disso, mas no futuro. Acho que isso vai ficar gravado. Eu também acho que ajuda eles a desenvolver autoestima, porque a gente não está. Falando mal deles, não estamos diminuindo eles e estamos tendo conversa com eles muitas vezes. Talvez eles não concordem com a conversa ou as, os resultados da conversa, mas eu acho que ajuda eles durante o longo prazo para aumentar a autoestima. E não estão menosprezando as crianças. Uma distinção do que as crianças fizeram e do que elas são. Quando a gente pune e usa humilhação e usa vergonha, é a criança que é errada, né? Mas quando a gente usa o diálogo, quando a gente usa o abraço, ela fez uma coisa errada, que ela não define quem ela é. Uma grande lição que a disciplina positiva traz é que uma criança que se comporta mal, ela está se sentindo mal. E isso faz com que ela se comporte assim. Do mesmo jeito que uma criança que se sente bem, consegue se comportar melhor também no caso de crianças pequenas e de adolescentes, às vezes eles também só estão testando o ambiente. Eles estão testando quem eles são, qual é a força que eles têm no mundo, com os pais, com os professores. E às vezes eles até estão se sentindo bem, mas eles estão naquele momento tomaram uma decisão impulsiva. Não pensaram no que eles estavam fazendo. E para não perder o seu senso de dignidade, eles acabam mentindo, eles acabam colocando a culpa em outras pessoas. E o que a gente tenta fazer na disciplina positiva é através do diálogo se responsabilizar pela sua atitude e aprender a fazer diferente no futuro. Agora eu tenho uma pergunta para vocês. Qual foi o maior desafio para vocês nessa transição assim para a disciplina positiva? Bom, para mim continua sendo o mesmo desafio, paciência. eu, eu não tenho paciência nenhuma na minha vida desde nunca. E para colocar na prática a filosofia de disciplina positiva, você precisa ter muita paciência, porque ao invés de dar mandamentos, os dez mandamentos para as crianças e gritando, precisa pausar, pensar e perguntar perguntas a eles ao invés de dar mandamentos. Então isso requer e necessita muito mais tempo e muito mais paciência do que eu estou acostumado a ter na minha vida. Com criança ou com adulto. Então, foi um enorme desafio para mim. Vocês que estão nos ouvindo não estão vendo o rosto da Fernanda que está reluzente de orgulho. Eu te... E para você, qual foi o seu maior desafio? A paciência também, mas o autoconhecer. A gente vem aprendendo a se autoconhecer com estudo. A paciência realmente no começo era muito curta. Era, ah, tá bom, vou fazer assim. Mas logo depois, ah, não. Já explodia e fazia diferente. O autoconhecimento em cima disso tudo e eu consigo já me regular em cima disso. Na verdade, o problema não são eles. O problema somos nós, né? Hoje a gente consegue Acordo. lidando com isso. que É complicado. Eu sou uma pessoa... Eu era uma pessoa muito estourada. Hoje não, eu sou zen. <laughs> mas a gente vem tentando, é dia a dia, treinamento, treinamento. É uma luta diária para mim, mas Sim. concordo. é, é Para mim também. A Fernanda não disse nada, ok. Para a <laughs> <Pra> Fernanda, não. <laughs> A gente às vezes entra estudando, achando que vai mudar o comportamento das crianças, mas aí a gente descobre que o que muda é a gente. É a gente. É. Total. E a mudança, para ela ser fundamentada, ela precisa ser uma mudança pequena. Às vezes a gente volta para casa com essa animação tão grande, porque fez um curso, ouviu uma palestra, volta tão animada, e o marido chega, oh, o que você está falando? E aí, em vez de causar recepção, causa um ressentimento. A pessoa não quer, precisa, não, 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 não vem falar disso aí para mim que eu tô muito bem, eu não quero mudar. Né? E, e eu acho que tem algumas coisas que é, as mulheres, em geral, podem fazer que é diferente do universo masculino. E eu queria escutar um pouquinho de vocês, aproveitando esse tempo que a gente tem junto, quais são algumas coisas que a gente fez que ajudou vocês? O que ajuda para mim? Eu já fiz cursos com Fernanda, ficou escutando no dia a dia da Fernanda de como interagir melhor com as crianças, mas não é só com as crianças e é também na minha vida profissional. Também ajuda quando eu tenho mais tempo para ler e refletir. Nas lições, de uma forma mais detalhada também, nos livros. Eu gosto muito. Não só os livros de disciplina positiva, mas outros livros que incorporam ideias sobre disciplina positiva. E para você, o que, que você acha que foi o que mais te ajudou? O curso é em casa 24 horas. <risos> <risos> muito você tem na orelha. <laughs> muito intensivão. intensivão de 24 horas na orelha aqui. Então, ela deixa bem detalhada, ela explica, ela mostra que não, vamos fazer pergunta e é aquela coisa e vem fazendo efeito. E o que que você não gostou nesse processo? Que você não se sentiu bem? É assim, é aquela coisa. O nós homens e tal, a gente vem com aquele negócio de o machismo, né? <laughs> a gente aceitar isso foi um pouco complicado, dar o braço a torcer para aceitar e, e fazer de uma forma diferente. Porque querendo ou não é uma coisa mais amorosa é uma coisa que você tem que abraçar realmente e, e aceitar de coração. E o homem aceitar isso, eu acho que é, é difícil. Por não, que você não acha são que é difícil? Por causa do machismo em si. Pelo menos no Brasil eu vejo que é. Aceitar que é um lado mais amoroso, é a coisa mais aquela coisa do pai, ser forte, e não, é assim que tem que fazer e pronto. Não. É diferente, então isso tudo pesou um pouco pro meu lado. Eu, eu ficava pensando, nossa, o que que vão pensar, né, que eu tô deixando a coisa correr frouxa dentro de casa e não é bem assim. Com o tempo a gente vai percebendo que é levado mais pro lado do amor, do carinho, a gente não a não agressão nem física nem verbal. Então, pro homem eu vejo que é um pouco complicado. Você disse agressão física e oral, algo assim. Para mim, a parte de deixar ao lado a agressão física foi muito mais fácil. Esta parte de agressão oral uh, é a parte que eu eu luto comigo mesmo toda vez que eu estou interagindo com meus filhos, quando eles estão brigando entre si, por exemplo. Eu não tenho nem a vontade de bater neles. Então, eu preciso fazer um esforço, um esforço comigo mesmo para pausar por um segundo ou menos para. Não gritar e para perguntar algo ao invés de mandar. Quando vocês discordam da maneira que um ou outro aborda, como é que vocês lidam com isso? Quando na hora do vamos ver, de ensinar a lição no momento mais crítico, vulnerável, o que vocês fazem para um não interferir no outro, para vocês terminarem aquilo com alguma lição ensinada? para todos, né? Eu, eu entro num avião e viajo para o Brasil. <laughs> Isso sim que é uma decisão muito sábia. Parabéns! <laughs> Por incrível que pareça, quando só tem uma mãe ou um pai em casa, só tem uma pessoa mandando. Só tem uma regra, só tem uma voz. Quando tem dois, parece que as crianças sabem. Onde está o ponto fraco? Hum, e aí muito. eles vão pelo lado do outro é e eles começam a manipular e sem querer jogou o pai contra a mãe. E aí você cai na armadilha e pronto, dá o que a criança quer. A gente está num ponto assim que a gente se abriu muito um para o outro justamente para passar esse sinal. Se ele percebe que eu estou perdendo demais a paciência, ele me dá um alerta e eu faço a mesma coisa com ele. Porque a gente sabe que, no final das contas, o que mais importa é preservar a integridade das crianças. Então, se a gente está num estado emocional que a gente não consegue garantir isso, o outro chama a atenção, sabe, para voltar para a realidade. E muitas das vezes funciona. Vem funcionando. Mas é, é bidirecional, certo? É o marido chamando a atenção da mulher e a mulher a, chamando a atenção do marido. Geralmente mais In, do incluindo, lado dela. É, incluindo <laughs> treinadores de disciplina positiva. Precisa ter uh, atenção chamada de vez em quando. Eu, em... eu sinto é. uma leve direta no ar. <laughs> Se vocês tivessem que dar um conselho para um cônjuge que está nessa situação de começar a trazer a disciplina positiva para casa e está lidando com, essa, com esse desafio do, do marido, da esposa dele ainda não ter abraçado a causa por completo. O que, que vocês diriam? Confia, tenha paciência, parece estranho inicialmente, parece estranho depois de alguns anos até, mas parece cada vez menos estranho. Eu sei que é um pouco uh, engraçado eu falando sobre paciência quando eu não tenho muito mas isso é o meu melhor e maior conselho tenha paciência porque funciona e não funciona de noite para dia não é de repente que tudo vai ficar melhor por causa de disciplina positiva mas fica cada dia mais um pouco melhor e você vai ver o resultado depois de alguns meses e mais depois de alguns anos isso vai beneficiar a família. Tanto os pais quanto as crianças, por longo prazo. Mas tem que ter fé. A longo prazo vai ser algo muito benéfico para a família toda. Quando a gente acredita numa coisa, a gente precisa realmente acreditar. Não só quando está tudo bem, mas principalmente quando as coisas não estão da maneira que a gente gostaria de estar. E é aí que é a grande oportunidade para a gente crescer. Tanto pessoalmente quanto através dos nossos filhos. Então, não tenta convencer a outra pessoa de que esse é o caminho certo. Conversa, explica, depois que um dos parceiros perdeu a cabeça, depois pergunta: puxa, aquele foi um momento difícil. É um momento também para a gente praticar disciplina positiva com o outro. Ao invés de punir o outro: ai, ah, não acredito que você fez isso, de novo, tá vendo? Ai, não acredito, vou me separar assim. Isso não ajuda, que é exatamente isso que a gente está tentando não fazer com as crianças. Faça por você. Vai vendo progresso ao invés de ver perfeição. Em todos os episódios, nós falamos especificamente sobre uma das 52 ferramentas da disciplina positiva. Temos elas aqui em forma de baralho e nós vamos puxar a sorte assim ao vivo na gravação. Mas teremos uma novidade para vocês no episódio de hoje. Quem vai responder sobre a carta são os maridos. Então preparem-se. Estão prontos? Não. <laughs> Obrigada pela sinceridade. E a carta de hoje é? Desapego. Desapegar não significa abandonar seu filho. Significa permitir que ele aprenda a ter responsabilidade e se sinta capaz. Não é natural para um pai praticar desapego porque você precisa deixar o filho falhar. E é difícil, pelo menos é muito difícil para mim, para deixar nossos filhos falharem. Sempre está querendo que eles tenham êxito, mas eu aprendi que através de falha, o êxito vai ficar melhor e vai durar mais também. Desapego, para mim, significa permitir falhar. Não significa abandonar. Então, desapego. Foi o que aconteceu hoje com o Luca, o desapego, né? Referente a deixar ele errar. Então, ele errou hoje na escola, ele tratou mal algum coleguinha e tudo mais, empurrou e tudo. E ao invés de dar uma punição, que ele erre várias vezes e com os erros ele vai acabar aprendendo e vai saber lidar com isso de uma maneira bem mais fácil e positiva. Eu gosto dessa ferramenta, precisa estar em alerta com relação ao desapegar, como pais. Eu acho que, inclusive, é difícil achar o equilíbrio. De quanto que eu desapego e quanto que eu não desapego. Até que ponto o desapego é um abandono e até que ponto é, estou sendo controladora demais ao não desapegar. Então, quando a gente priva os nossos filhos de oportunidades de aprendizado, eles estão deixando de crescer, eles estão deixando de amadurecer e de aprender várias habilidades. Habilidades emocionais, sociais, inclusive habilidades. Até mesmo físicas, sinestésicas. Então, se eu estou no parquinho com meu filho, estou sempre segurando a mão dele para ele não cair, protegendo, ele está deixando de desenvolver até mesmo a parte motora dele. Ou então, se em casa, eu sempre visto a roupa dele, isso dentro das habilidades, dentro da idade que ele tem. Mas se eu fico fazendo um monte de coisa para os meus filhos, que eles já tão conta de fazer, se eu fico vestindo a roupa do meu filho de quatro anos, que ele já sabe vestir, eu estou tirando dele a oportunidade. De crescer, de aprender, inclusive, igual vocês falaram antes, da autoestima. Por que ele vai sempre achar que ele não dá conta de fazer? Porque se a mãe está sempre fazendo isso, é porque eu não deu conta de fazer sozinho. Essa ferramenta não podia ser mais apropriada para o nosso tema. Nós que queremos que a disciplina positiva funcione, desapegue do resultado. É um processo. A gente vai para a academia a gente treina na academia e é essa consistência de ir na academia todo dia ou toda semana que faz ao longo do tempo a gente desenvolver o músculo não é a gente ir para academia uma vez e falar ah, não funcionou então deixa para lá vou jogar então a gente tem que se tem que praticar a disciplina positiva positiva com consistência quando a gente percebe que a gente tem paciência que a gente naquele momento se respeita sabe dar o tempo para que o aprendizado aconteça mas se desapegar do resultado que tem que aprender naquele momento e também se desapegar de tentar convencer o marido ou a esposa de que a disciplina positiva é o caminho, porque não existe o certo e o errado. Existe aquilo que faz bem para a gente e faz bem para nossa família e como resultado para nossa sociedade. Se a gente tiver crianças que saibam seus limites, que desenvolveram paciência, que têm resiliência, eu acho que a gente pode ter um mundo melhor. Esperamos que esse episódio tenha oferecido ferramentas para você se conectar mais consigo e com os outros. Se você gostou, compartilhe com outras famílias. Continue aprendendo e siga o nosso podcast iMama, MAMA, que está disponível no Spotify e iTunes. Desta forma, você sempre será notificado quando incluímos um novo episódio. E tal a gente se conectar. Você me encontra no Instagram no Labarismo. E eu estou no Instagram também, no filosofia positiva oficial. Se você quiser escutar sobre um tema específico ou tem alguma dúvida, escreve pra gente, a mama responde. E até o próximo episódio. Bye people. Até mais. <Yeah>.